dia, pessoal! Seja bem-vindo aí a mais um vídeo aqui do canal Newton Luna aqui na roça. Pessoal, hoje eu já amanheci o dia administrando aí, né? Depois de um dia de muito vento aqui na roça, né? Já amanheci o dia rastelando aqui. Pessoal, um incrível tanto de folha caiu. Passou o dia inteiro ontem. Acho que foi parar, já era mais de 5 horas da tarde, ventando assim, né? Acho que foi uma frente aí de massa de ar que tava passando nas regiões aí, né? Segundo alguns jornais aí da região. E ficou o dia inteiro ventando muito vento mesmo. Não ficou nada limpo ontem aqui do NH2, no projeto inteiro, né? E não é aquele vento, né, que derruba a árvore, nada disso não, mas muito vento assim, sem parar, aquela ventania, né? E nada fica limpo. E o quintal aqui ficou daquele jeito. Vou mostrar pra vocês. Estou rastelando aqui, né? Amanheci o dia fazendo limpeza, porque ficou muito feio aqui. Até o lago ali também ficou coberto de folha. Vou mostrar pra vocês como que ficou aqui a nossa chácara depois desse dia de vento aí. Desde já quero pedir pra você que chegou agora, você que ainda não ativou o sininho, ativa o sininho aí das notificações. Todo dia tem vídeo e você vai ser notificado dos vídeos aqui da chácara, tá bom? Pessoal, começou a ficar mais bonito o ambiente, né? A limpeza não tem jeito, sempre fica bonito. Eu tava falando da questão dos ventos, mas hoje amanheceu bonito o tempo. Olha como é que tá bonito lá. Tá tudo cheio de nuvens pra ali, assim. Tá mais lindo. Aí, pessoal, terminei a limpeza aqui, ó. Terminei agora a limpeza. A limpeza da parte mais grossa. Sempre fica essas folhinhas, não tem jeito. Essas folhinhas pequenininhas. Mas dá diferença aí, ó. Tava feia aqui a situação. E começando a ventar de novo. Segundo aí a meteorologia, vai ficar uns 3 dias com esses ventos aí. Esfriou um pouquinho mais essa noite também. Mas é isso aí, né? O lobinho tá aqui só tomando sol, ó, tipo. Gosta de um sol. Então faz parte, né, pessoal? O vento. Faz parte das coisas aí de Deus. Tô indo ali agora ligar a água. Aqui pra encher as caixas aqui. Nisso vai lavar uma roupa hoje. E vou encher ali o lago também. Né, deixar ele mais cheio, tá um pouco vazio.
E vida que segue, né? Sujando, nós limpando, nós fazendo as coisas. A vida na roça é assim. Bom dia, as meninas! Tomando um cafezinho aí? Tomou café, Lu? Já tomei. E você, Manuzita? Uma bolachinha aí? Ah, sapequita. Pessoal, incrível. Eu comecei a filmar, vocês lembram que o sol tava começando a apontar lá, tava as nuvens longe, mas olha como é que o tempo já tá agora. Tá ventando muito, mas formou tudo, ó. Parece que vai chover. Trem bonito, menino. Agora eu fiquei feliz. Não gosto de vento não, mas quando nubla assim, deixa que eu bonito demais. E o clima fica bom, o clima gostoso aqui. Olha. Que céu lindo. Vai favorecer as gramas ali que nós plantamos. Vocês acompanham os vídeos aí. Né? Eu molhei ela bem molhada mesmo para ela não sentir. Agora com esse tempão nublado, melhor ainda, né? Nós molhamos ela ontem à noite. Tá tudo úmido aqui, ó. Tá bem úmido. Molhei ontem à noite. O chão tudo úmido. Ela nem sentiu muito. Olha como é que a graminha tá bonita. Ela nem sentiu muito. As que sentiu um pouco essas maiores assim, ó. Elas estão um pouco soltas. Elas sempre murcham mesmo. Elas estão bem altas. Mas esse tapetinho, que a gente já trouxe o tapetinho, só molhar bem, ela nem sente, ó. Ela não sente o transplante. Ela já vem com a terrinha abaixo do tapete e ela vai brotando, vai grudando na terra. A raiz vai crescendo, ó. Rapidinho elas vão, do jeito que nós estamos molhando, continuar nessa pegada dessa molhada, né? Muita água. Grama gosta de muita água. Para ela, né, ela crescer rápido, ela se multiplica rápido, o segredo é água. Aí ela vai só aumentando para cá, ó. Quando fechar esse meio aqui vai ficar bonito. Mas o dia hoje estava lindo demais. Olha, pessoal, tô compartilhando com vocês aí um pouquinho do nosso dia. Já rastelei ali tudo, tá ventando, mais tarde deve sujar de novo. Manuzinha tá aí. O que você quer falar pro pessoal do canal aí? Fala alguma coisa aí, tá de férias. Não dançou a quadrilha? Por que você não dançou a quadrilha? Eu vou dançando outra vez. Outra vez? O ano que vem só agora. É. Você não dançou por quê? Não tinha... É porque eu tava com febre. Com febre? Olha aí, Luá! Eu achei que era porque não tinha os casal. Dançou, Eloá? A quadrilha dela teve a quadrilha? Teve. Teve? Teve, mas foi porque ela tava doente. Mas não tava meio doentinha e nós não fomos lá levar ela pra dançar não, né, Manu? Tava sentindo febre, tava com a gargantinha inflamada. Mas já sarou, né, Manu? Já tá bozinha, tomou os remédios. E não dançou. Perdeu a quadrilha. Agora só o ano que vem, né, Manuzinha? De novo? Tá bom. Olha pro chão, olha pro chão. Vai olhando pro chão aí pra ver que vocês veem o que é. Vou mostrar pro pessoal aqui como que tá o chão aqui. Embaixo dessa árvore aqui agora, ó. Que é o tamarindo, pessoal. O pé de tamarindo. Aqui na frente da chácara. Olha pro chão, tá vendo não? Olha, pessoal, como é que o chão tá. As meninas nem estão percebendo. Olha. Não, filho de Deus, tamarindo, olha como é que está forrado de tamarindo. O tamarindo começou a cair. Agora. Você tinha vindo? Você pegou aquele que foi no chão? Uhum. Olha, tudo madurinho os tamarindos, ó. Ah, menino. Surpresa de verdade. É surpresa. Não é não. Eu nem gosto de tamarindo. É surpresa de mentira, é de verdade, ué. Mas eu nem gosto de tamarindo. Gosta não? Nem eu. O pessoal não gosta porque é amargo. Vocês gostam de trem doce, suas viciadas de trem doce. Aí, ó, tá madurinho. Madurinho, né? Tá caindo demais, ó, pessoal. Forrado o chão, ó. Forrado não, né? A gente fala forrado é a maneira de dizer, mas começou a cair agora, acho que tem uns dois dias. Já tá cheio aqui, ó. Eu tava que nós pegamos tudo pra fazer suco, né? O suco disso aqui é bom pra saúde, ó. Eu não gosto da fruta dele. É amargo. Deixa eu provar aqui. Que é ruim. É ruim? Ela é. Ela ia andando. Quando eu falava assim, agora que eu fui ver que é ruim. Ela ia dar pro senhor e eu saio. Agora que você viu que é ruim, mano. Você achou que era bom? Mas é bom, ué. É um amarguinho, mas não é aquele amargão. É um amarguinho gostoso. Ah, tá doido. Ó. Oh. Hã? Eu gosto, aí. Então eu vou chupar esse daqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Tira a casca mais dele do lado. Delícia. Gostou demais. Vocês hoje é porque vocês têm muita coisa pra vocês comerem, meu filho. Mas antigamente isso aqui, ó, pra nós.
É uma riqueza comer um trem assim. Hã? Não vai conseguir? Meu Deus! Morreu, mas passou bem. Gosta, né, Manuzita? Eu gosto, ó. É bom, viu? Obrigado. Ô, pai. O dia que a Deni... Engoli o garoto! Uh-uh. É só cuspir. Eu gosto assim, ó. O dia que a Danilto veio aqui, não tava tendo... Ô, pai. O dia que a Danilto e Rosa veio aqui, não tava tendo maduro assim, não? Uh-huh. Tivesse agora, dá pra ele levar um bocado. Mas ele gostou. Eu tava comendo verde. Olha o chão, como é que tá. Baixinha, uns maduros. Olha o tanto. Madrinha pra nós pegar, ela balançou assim, ó. Balançou e caiu? Caiu. Só que eu pego do pé também. Como... Nossa, vai estar gostoso esse tamarindo, viu? Gostoso, viu, pessoal? Não é bem amargão, não. Ô, gato! É amarguinho gostoso. Olha esse, pai, olha o tamanho. Ó, oh, que é bom. Será que é maduro? Eita! Eu já provo. E cadê o tamarindo que você pegou da geladeira? Aham, tá tudo descascado. O gato tá indo na rua! Tô. Ele volta. Ele volta, meu canal, ele segue. Pai, dona estrela. Hã? Faz aí de novo. Dona aventureira? Dona aventureira levar a queda aí, a cuca no chão, é a aventureira. Posso fazer uma brincadeira com a gente? Pessoal, olha o lobinho como é que tá ali. Tá vendo o que aí? É o que, lobinho? O dia hoje tá lindo, mas vamos buscar a banana mais tarde. E as meninas? As bananas das galinhas ali, acabou. Dos micos. Os micos hoje veio tudinho lá. Vai? Veio. Ô, Eloá, você perdeu uma cena aqui do mico. O mico vem. Você tá pulando nas árvores, aí ele fica aqui em cima da cerca, desce pro chão pra atravessar lá pro outro lado, né? O mico olha pro lado e pro outro, igual a gente. Olha pro lado e pro outro. Melhor do que a gente ainda, né? Olhou pro lado e pro outro, vai sentindo ninguém, saiu correndo. Atravessou a estrada e subiu na cerca lá. Olha o bichinho. O bichinho esperto, tá vendo? O gato voltou. O que o lobinho tá vendo? Será que tá aí a cerca aí? Dois cachorrinhos. Então nós vamos buscar a banana. Os micos veio hoje, não tinha banana. Daí nós vamos lá na... Ai, Manuzita, balança aí, Manuzita. Balança, Manuzita. Deixa eu pegar no cabinho dela aqui. Deixa o cabinho do Manu. Eita, deixa eu pegar. É ele que eu vou balançar a Manu aqui, pessoal, ó. Gosto do balanço, ó. Dá tchau, pessoal. Eita, tchau. Tchau, tchau. Tchau, Manuzita! Deixa eu pegar no seu pezinho. Deixa eu pegar no seu pezinho. Vou pegar no rabinho. Quem quer aventurar, vem! Dá tchau, Manuzita! Tchau, Manuzita! Aí, pode não, né? Quero que eu caminhe aqui, vou jogar o celular no mal, então.